Olá, eu me chamo Bernardo, sou de Ubajara, aqui no Ceará. Esse relato não aconteceu comigo, aconteceu com meu tio-avô, que sempre foi um homem teimoso, ainda mais nas suas mocidades. Ouvi ele contar essa história algumas vezes, antes de parir no leito de hospital. Ele já era velho e debilitado, e minha tia-avó sempre confirmava essa história e dizia que não era delírio de sua cabeça. Por aqui no interior de Ubajara, sempre corre a lenda do amortalhado. Diz a lenda que um homem que foi muito ruim em terra, que maltratou seus pais, já idosos, várias vezes, quando resolveu se redimir, ele foi até um padre, implorando por misericórdia pelo que tinha feito. O padre, vendo aquilo, deu uma sentença, dizendo que ele deveria rezar o Rosário de Maria todas as sextas-feiras, caminhando de sua casa até o cemitério do povoado. Quando esse tal homem bateu as botas, a cidade de Ubajara não era mais a mesma coisa. Algumas pessoas viam um ser, na altura daquele mesmo homem, todo encapuzado, na cor branca, e o que mais chamava atenção era o rosário que ele carregava nas suas mãos. Esse espírito andava de igreja até o cemitério do povoado, sempre pegando o caminho mais longo para vagar mais pelas ruas. O povo da noite via ele pelas madrugadas de sexta-feira, sempre depois da meia-noite. Diz o povo que depois que essa criatura apareceu, ninguém mais ousava sair depois da meia-noite, ainda mais numa sexta-feira. Quando era sexta-feira 13, esse espírito vagava pela cidade inteira. O padre da cidade dizia que ninguém era para se mexer com ele, que se visse, apenas ficasse parado e começasse a rezar. Começou a ter vários relatos na cidade de Ubajara sobre esse ser, mas ninguém nunca sabia ao certo o que acontecia com elas. Alguns ficavam loucos e outros sumiam. Enfim, sem mais enrolações, vou contar como meu tio-avô me contava. Ele se chamava Romildo. Lá pela década de 80, acho que eu tinha por volta de 40 anos. Já tinha meus filhos e ainda continuava com a mesma mulher de sempre. Só que eu tinha um defeito, adorava uma pinga. Mas dizia a minha mulher que o meu defeito era não acreditar nas lendas locais, aquelas sobrenaturais, do tal do lobisomem, do saci e por aí vai. E realmente eu não acreditava, até porque nunca havia visto. Eu era cabra que só acreditava vendo. Por mais que eu tivesse fé em Deus, eu não conseguia acreditar que um homem pudesse virar bicho. Isso não entrava na minha cabeça de jeito nenhum. A lenda mais famosa aqui por Ubajara, pelo menos era famosa na minha época, era a tal lenda do amortalhado. Não ficava nego fora de casa depois da meia-noite, ainda mais em dia de sexta-feira. E nas poucas sextas-feiras 13 do ano, o pessoal não gostava nem sair de dia, imagine a noite. Mas eu sempre fui do contra, adorava sentir o frio que a noite trazia. Ficar até altas horas fora de casa era bom demais. Até porque eu era caçador, então a noite para mim não tinha pária. Naquela época, Ubajara ainda não tinha esse nome. Só no ano de 1915 é que foi nomeado oficialmente na prefeitura. Mas já existia a cidadezinha, e a gente mesmo chamava de Ubajara. Chamávamos assim porque os antigos deram esse nome devido a uma gruta na encosta da serra. Enfim, coisa besta, né? Sendo Ubajara ou não, as estradas do povoado ainda era de terra. Tinha poucas casas e na maioria delas humilde. E um povo era matuto e simples, bem povo do sertão antigo mesmo. Em uma certa sexta-feira, coincidência ou não, a data era 13. Por volta das 6 horas da noite, eu estava em casa, mas estava danado querendo tomar umas.
Olhei para minha esposa e disse a ela que iria no bar de bira, tomar umas doses e que só voltava depois de meia-noite. Ela olhou para mim e disse: Romildo, hoje é sexta-feira, ainda mais sexta-feira 13, homem. Se for, volte antes de meia-noite, pelo amor de Deus. Lembro dessas exatas palavras, pois se eu tivesse escutado ela, eu não teria passado pelo que passei. Naquele momento, desacreditado como eu era, apenas ri e disse que iria pensar no caso dela, se eu voltasse ou não antes da meia-noite. Saí de casa e passei na casa de alguns compadres para chamar eles para bebedeira. Chegando lá, meus três amigos, que também eram caçadores, começaram a beber junto comigo. Era cachaça para todo lado. Bira guardava um violão e, como eu sabia tocar e um dos meus amigos cantava, resolvemos fazer como se fosse uma seresta. Bira nem se importou, até porque música atrai mais clientes. Peguei o violão e comecei a tocar. Meu compadre, que eu disse que cantava, começou a cantarolar. Ele não cantava muito bem, mas o timbre da sua voz dava para o gasto. Além do mais, fazíamos aquilo por diversão. Começou a juntar mais gente e a noite foi se passando. Quando deu por volta das 23 horas, os meus compadres pararam a música e disseram que já iam para suas casas, que como era sexta-feira, e ainda por cima, 13, não iam ficar até depois da meia-noite. Eu, vendo aquela palhaçada, comecei a rir e disse que ninguém deveria se intimidar por causa dessas lindas frajutas, que servia apenas para assustar crianças. Nessa hora, até parece coisa do destino. O padre Antônio entrou no bar para pegar alguma coisa, e escutando a minha prosa, ele me respondeu, dizendo que as histórias locais não eram mentira, até porque o padre que amaldiçoou o mortalhado foi o seu mentor e que ele sempre contava essa história. O mentor do padre Antônio disse a ele várias coisas que tinha visto através dos sonhos vívidos, dizendo que viu tal homem falando que tinha que cumprir uma sina em espírito, indo a todos os cemitérios da cidade, rezando o Santo Rosário de Maria, pois os pecados que ele cometeu na terra ainda não haviam sido perdoados e que ele tinha que pagar por isso mesmo em espírito. O padre Antônio também disse várias outras coisas que eu mesmo não me lembro mais. Olhei para o padre Antônio e disse a ele que com todo o respeito que tem no mundo, mas para mim aquilo não existia. Eu lembro do padre respirar fundo, tocar no meu ombro e falar: Filho, se você vir aquilo, pois tu és muito teimoso, abaixa a cabeça e não mexa com aquilo, e lembre de rezar, pedindo para Deus proteção. Depois que escutei aquilo, vi que o clima ficou sério e pesado. O padre pegou o que tinha que pegar e foi embora. Meus amigos, olhando para mim, tentaram me convencer de todas as formas a ir para casa com eles. Mas eu, querendo beber mais, rejeitei e disse que iria ficar. Eles, por fim, desistiram e foram para casa. O bar de bira estava vazio, só tinha eu e ele. O pessoal daquele povoado realmente acreditava muito nessa lenda. Bira morava no bar. Tinha uma porta nos fundos que dava acesso à casa dele. Eu olhei para o relógio na parede e marcava 23h50, faltando 10 minutos para meia-noite. Bira disse que ia fechar e pediu minha ajuda para recolher as cadeiras, pois ele não queria ficar sozinho enquanto fazia isso. Ajudei ele e, como recompensa, ele me deu uma latinha de cerveja. Vendo que Bira fechou o bar, eu não tinha mais nenhuma outra opção a não ser ir para casa. Abri a latinha e fui tomando pelo caminho. Para chegar em casa, eu tinha que passar por uma rua por trás da igreja, passar de frente ao cemitério e assim eu chegaria em casa, e foi exatamente o que eu fiz. Fui caminhando sem pressa,
admirando a lua e o vento frio que batia no meu rosto, e saboreando a cerveja bem geladinha que eu tomava. Tudo estava silencioso. Parecia que apenas eu estava acordado no povoado. Eu passo pela igreja e vou me aproximando do cemitério, quando um vento mais frio do que o normal corre e faz arrepiar até a espinha. Eu senti algo atrás de mim. Acho que não sei explicar a sensação. Só sei que na minha cabeça algo estava mandando eu olhar para trás. Me virei para trás, achando que tinha algum mendigo me seguindo. Mas foi algo bem pior que isso. Assim que eu levantei minha vista, eu vi algo que parecia até a altura de um homem. Acho que tinha mais ou menos minha altura. Estava todo encapuzado. Seu capuz era velho, parecia um mulambo. Estava cinza de tão sujo que estava. Aquilo estava caminhando até o cemitério, sussurrando alguma coisa com o rosário na mão. Logo me lembrei da maldita lenda que existia no povoado e vi que era real. Passou um milhão de coisas pela minha cabeça. O povo que sumia quando via ele e o povo que ficava louco. Enfim, passou isso tudo. Lembrei do padre dizendo para eu baixar a cabeça e pedir ajuda a Deus. Mas eu estava com uma vontade enorme de saber mais sobre essa lenda. Ver se ele foi realmente ruim ou se era a história do povo e daquele mentor mentiroso do padre Antônio. O conselho do padre e a minha curiosidade brigavam dentro da minha cabeça, até que a curiosidade venceu e foi até aquele homem, que estava todo corcunda e caminhava lentamente enquanto falava algo. Perguntei em voz alta quem ele era. Foi o maior erro da minha vida. Eu deveria ter ficado de cabeça baixa. Aquilo olhou para mim. Seu rosto era cadavérico. Seus olhos mostravam tamanha solidão e perturbação. Aquilo botou o rosário nas minhas mãos e lembro daquilo dizer: estarei esperando por você do outro lado. Quando aquilo disse isso, tinha um rosário em minhas mãos e eu desmaiei completamente. O resto da história foi minha esposa quem me contou. Dona Maria, minha mulher, disse que já era mais das 2 da manhã e eu ainda não tinha voltado. Então, ela foi até a casa dos meus compadres e eles disseram que eu deveria estar no bar do Bira. Ela, aperreada, foi até o bar do Bira e nada de me encontrar. Bira disse que eu já tinha saído de lá há várias horas. Meus amigos, minha mulher Bira e mais alguns vizinhos se reuniram para me procurar. Algumas pessoas se recusaram por causa do amortalhado, mas acho que só foi me procurar quem realmente se importava comigo. Quando acordei, eu acordei em completa loucura, sem lembrar de muitos detalhes do que havia acontecido. Fiquei assustado até com a voz da minha esposa, até que me deram um calmante e eu fui me estabilizando. Perguntei o que havia acontecido e minha esposa disse que tinha ido procurar por mim e várias pessoas do povoado se juntaram para procurar por mim em várias partes da cidade. Mas me acharam na porta do cemitério, deitado no chão, alucinando, dizendo que eu havia visto o amortalhado e que ele estaria esperando por mim. Me deu uma dor de cabeça grande e eu lembrei do rosário. Perguntei a Maria se ela tinha visto algum rosário comigo. Ela disse que sim e mostrou para mim. Era algo antigo, velho e parecia que foi muito usado. Nos primeiros dias após o ocorrido, eu não conseguia lembrar do que havia acontecido. Até que, novamente, uma sexta-feira 13, eu estava acamado por causa da minha saúde. E lembrei de tudo o que aconteceu. Falei para minha esposa e ela disse que tudo ficaria bem. Eu criei um vínculo com aquele rosário e disse a Maria que eu queria ser enterrado com ele quando eu me fosse. Eu confesso que fiquei preocupado com o que iria acontecer comigo. Eu paguei um preço muito alto por não ter acreditado no sobrenatural.
Esse foi o relato do meu tio-avô. Infelizmente, o final é bem triste. Meses depois desse suposto encontro com o amortalhado, ele desenvolveu várias doenças. Mas, mesmo assim, viveu até os 87 anos e pôde nos contar essa história. Minha tia-avó sempre confirmou a veracidade do assunto. É de se pensar, quem inventou essa lenda? Será que foi o povo do povoado que viu e começou a especular as histórias da vida desse ser? E por que o tal mentor do Padre Antônio sabia de várias coisas e compartilhava com as pessoas do povoado? E assim que foi criada a lenda do amortalhado? Enfim, eu não sei, mas eu também fico me perguntando, será que meu tio-avô Romildo negou a maldição? Enfim, é algo que nunca vamos descobrir. Nunca duvidem de algo que não podem ver. O preço pode ser alto. O meu avô pagou por ele. Obrigado por contar o meu relato e uma boa noite a todos. Olá, boa noite. O meu nome é Felipe, moro em Recife e acompanho o canal há muitos anos. Sempre me interessei por relatos sobrenaturais e eu sempre quis viver uma experiência para poder contar. Mas, por morar em uma cidade, eu nunca vi nada de anormal. Recentemente, minha mãe me contou uma história que o meu avô, o pai dela, viveu na década de 50, aqui em Recife. Vou contá-la como se fosse ele falando, para ajudar na imersão do relato. Eu espero que gostem. E obrigado, Robert, por deixar eu compartilhar. O meu nome é Adamastor. Nasci e cresci em Pernambuco, na capital de Recife. Trabalho como funcionário em uma repartição pública daqui desde os meus 20 anos. Por conta disso, eu sempre tive um salário bastante razoável, ainda mais se comparado às pessoas daqui, e o que me rendeu uma vida bastante boa. Eu estudei em uma escola boa, tinha o meu diploma de bacharel e nunca tive que me preocupar em sobreviver. Mas, apesar desse lado bom, minha vida durante a semana costumava ser muito chata. Todo dia tinha que fazer as mesmas coisas, sempre, no mesmo horário. Acordar cedo, ir para a repartição, mexendo com um montuário de papel e depois ir embora. Por conta disso, e como tinha um bom dinheiro, eu costumava sair à noite com os amigos para esbagaçar na cidade. A gente ia em restaurante, bares, festas, essas coisas. Uma vida meio boêmia, que a gente via nos filmes e tentava imitar. Coisas da juventude, coisas boas, aliás. Não me arrependo de nada, vivi foi arretado. Mas mesmo nessas coisas boas, a gente sempre acaba passando por experiências meio esquisitas e até ruins. E é sobre uma dessas que eu quero contar. Pois bem, quando tudo aconteceu, eu estava num desses dias lascados de ruim. O meu chefe tinha me dado uma pisa por conta de um relatório que tinha atrasado. A semana já estava quase acabando. E eu já tinha acumulado uma boa sorte de coisa na cabeça. Tava para sair naquela noite. Eu morava em Boa Vista. E ali, na Rua da Imperatriz, eu encontrava os meus amigos e de lá partíamos para a noite. Normalmente, eu saía do trabalho e passava em casa para tomar um banho e essas coisas. Mas eu estava tão esgotado que naquela noite já combinei para me encontrarem na Conde da Boa Vista. Saindo do trabalho, nos encontramos lá e demos uma rodada. Fomos em restaurante para termos dois dedos de prosa e passamos pelo teatro. E nisso, se foi a noite toda. Paramos ela bem lá para meia-noite. Eu consegui dar uma relaxada boa e terminamos a noite no Santo Antônio. Eu estava meio alto por conta da bebida. Então, nos despedimos e eu fui andando para a ponte Duarte Coelho, que liga Santo Antônio a Boa Vista, para poder voltar para casa. A lua estava cheia, noite bonita. Tava um frio de lascar e eu tinha saído sem casaco nenhum.
estava até tremendo debaixo da roupa. As ruas estavam vazias, sem uma viva alma por perto. Só uns postes e lâmpadas que mal craveavam o caminho. Aquilo era esquisito, não vou mentir. Sempre fui de andar pelos mesmos lugares, mais movimentados, e nunca tinha notado essa solidão que dava andar por essas bandas. Mas segui, teimoso que sou. Lá no fundo, eu imaginava que podia ter alguma surpresa nessa noite, um encontro inesperado ou uma descoberta qualquer. À medida que eu andava, o silêncio começava a me incomodar de verdade. Parecia que quanto mais eu avançava, mais isolado eu me sentia. Não demorou muito para eu começar a ter aquela sensação estranha, de que alguém estava me observando. No começo, achei que era coisa da minha cabeça, mas essa sensação foi ficando cada vez mais forte. Olhei para trás, olhei para os lados e nada. Só eu e aquela escuridão. Mas a gente que é criado por aqui sabe, né? Quando o corpo fala, é bom escutar. Apertando os passos, comecei a ficar cabria, tentando espantar esses pensamentos. Mas quanto mais eu tentava me acalmar, mais essa ideia de que eu não estava sozinho me pegava de jeito. Até que eu cheguei finalmente na ponte. Quando pisei nela, logo vi que, do lado oposto, vinha vindo um sujeito. Eu até me senti um pouco melhor, já que não estava mais sozinho. Ele, diferente de mim, estava bem resguardado do frio. Tinha um capote preto e com um chapéu branco na cabeça. Eu não conseguia nem ver o rosto dele, mas pensei que fosse só mais alguém voltando para casa depois de uma noite boa. Mas, a uns 5 passos de mim, ele parou e me chamou de canto, pedindo cigarro e fogo. Todo mundo fumava muito na época, mas eu não sei porquê, eu senti um arrepio horrível, que não era frio. Eu achei bem estranho. A figura estava parada, imóvel me olhando. Fingi que não vi e continuei andando, tentando ser natural, mas meu coração já estava disparado. Quando eu estava quase passando pela tal figura, ouvi uma voz rouca, baixa, me pedindo fogo e cigarro de novo. Eu parei meio atordoado. Mexi no bolso, mas lembrei que não tinha nada para acender e nem para dar para o sujeito. Eu pedi desculpas para ele, porque não tinha nada ali. Então ele soltou um riso baixo e meio debochado, levantou o chapéu e disse: "Entende que não, moço?" E sorriu para mim. Foi aí que, infelizmente, pude ver a cara dele, a pior coisa que já vi na vida. Tinha uns olhos miúdos e redondos, bem pretos, um rosto de defunto, já meio podre e comido de bicho, e a pele toda roxa, de aspecto adoentado, e um bafo de podre maldito. Na hora, eu tomei um susto tão grande, ainda mais levado pela bebida, e dei um pinote para trás e caí sentado. Aí aquilo se pôs a rir ainda mais de minha cara, e veio direto para cima de mim. Eu me levantei em um medo danado, consegui me desviar dele e saí correndo pela ponte. Juro que ouvi os passos daquele troço correndo atrás de mim. Eu estava desesperado. Nunca tinha visto nada daquilo na vida, ainda mais ali na cidade. Saí da ponte e ainda corri um monte na rua. Conforme eu me afastava, fiquei ouvindo aquele riso maldito e sentia que os olhos daquela cabra estavam bem nas minhas costas. Fui correndo como dava mesmo, meio cambaleando e até com enjoo. Cheguei perto de uma esquina e parei de ouvir os passos e o riso. Dei uma parada na correria, por conta do cansaço, e olhei para trás, mas não tinha nada ali. Estava tudo vazio e escuro, com ninguém na rua além de mim. Fiquei mais aliviado, pensei que tinha despistado aquilo. Graças a Deus. Voltei a andar, com um passo pegado para chegar logo em casa. Então, quando fui virando a esquina, eu ouvi de novo, muito mais alto, a mesma gargalhada.
Meu susto foi tanto que eu parei na hora de medo. Então eu vi, saindo de um beco e vindo correndo para cima de novo, aquele mesmo homem. O maldito brotou do chão como se tivesse feito mágica. Do nada, veio gritando e rindo para cima de mim. Então eu não aguentei, até tentei virar e correr de novo, mas minhas pernas travaram. Eu caí de novo e tudo ficou escuro. Desmaiei ali mesmo, na sarjeta. Quando acordei, o sol já estava nascendo. Eu estava deitado na calçada, tudo sujo e ainda tonto. Nem sei quanto tempo fiquei desmaiado ali, mas quando me dei conta, vi que um vendedor de leite passava por perto. Ele me ajudou a levantar e, com muita dificuldade, eu contei para ele. Ele me olhou de lado e disse: "Essas coisas acontecem por aqui, meu amigo. Você deu foi sorte de escapar." Tonto, sem saber se ria ou chorava, agradeci a ajuda e fui voltando para casa, ainda cambaleando. Desde então, nunca mais fui o mesmo. O Recife, que antes era tão familiar e tranquilo, agora parecia esconder segredos em cada esquina. Eu passei a evitar sair à noite. E quando saía, olhava para trás toda hora, com medo de encontrar aquele sujeito de novo.